Kuji, dimak jobu dam sunan pa Maria jo. Karibu futi. Jadi Maria ma promisa last week ve duwe. Ah, yu ndo anzi na ni Maria. Oko Ayi, tima wadi ndi ndi just kwa Maria, doba wazo Maria. kanji next week, Kwa wanda doba kanji Maria. sisa. Ibu te mwa wano wano zizi. Aba pili na doba Ayi, ndi wadi kukuno zesu na reja wa mza. Wakuzo ndi nyanyira, wakuzo wakuzo nyami. Wadubiri, wadubiri. Wanya, dozo wano dai jojo. Pobre, será que o chumbo de nhepera um? Joga no chumbo de nhepera, será que o chumbo de vara vara nejo maquice jaco? Bicho, antes não ia tocar rumo, antes de eu pôr no ninho, tô com uma coisa séria. Olha, a gente chegou para o dinheiro de mais um rumo, o rumo vai dar mais um rumo. É, deixa eu contar, deixa eu não tornar isso. Tudo ele. Ah, deixa eu não tornar isso. O lugar do chumbo de nhepera, o chumbo de vara vara nejo maquice. Já garou aí, cara, não tá ouvindo. Cara, não me dá um. Mano, é para no garagem comprar uma empty promises, de jogo. Tu não disse que vou fazer uma rumo? Eu não vou zimbir da rumo. É, de jogo, gente, não sei. Você ouviu o nome Maria? Muito quase. O jogo onde é para Maria essa? É porque a banana com o bumbum do chão, deixa só o dono para Maria.